dia que eu levanto e encilho um cavalo, eu estou realizado. Todo começo não é fácil. Passei indo bastante prova, não consegui o resultado que eu queria no começo, não foi fácil, mas na cabanha Santo Antônio, seu Maneca Viana, foi ali que eu comecei a treinar cavalo e aí depois passei pela cabanha lá no seu Fausto Crespo, e que lá que eu comecei a sair para prova, assim, a fazer prova do freio de ouro. Foi na cabanha do seu Fausto Crespo. Então eles acreditaram bastante em mim, para me dar a oportunidade para me começar. E aqui na Santa de Virges, eles viram, acreditaram em mim, me trouxeram para cá. E graças a Deus, eu acho que deu certo. Então eu devo bastante a essas pessoas que acreditaram em mim, que é o seu Fausto Crespo, o Maneca Viana e o seu Daniel Zanello, que até hoje estou aqui, muito feliz por eles terem me dado essa oportunidade. Um cavalo tem que ser campeiro, conhecer a lida do gado, porque se ele conhecer a lida do gado, é meio caminho andado. O freio hoje, ele se decide no gado. Então, se ele for um cavalo campeiro, a chance dele aumenta muito, porque a mangueira a gente repete duas vezes e a paleteada também. Isso aí tem me ajudado bastante. Eu aconselho que quem puder fazer isso, eu acho que não vai se arrepender. Eu só tenho três tipos de freio. É bridão, um freio duro e um freio de jogo. Então, com esses três freios, eu tenho que fazer eles. Eu procuro dosar, é a minha mão para trabalhar na boca dele. O meu sistema de trabalho aqui é como se seja lá na prova. Eu começo meus cavalos, mesma coisa que lá. Eu começo ele corrigindo, é na dura que eu começo a acertar a pata, a mão. Aí passo para giro, que ele tem que estar sabendo girar primeiro. Depois vou para a etapa, figura. Quando ele está fazendo aquela etapa que eu comecei, está fazendo bem, eu passo para outra. Sem ele estar bem numa etapa, eu não mudo. Eu nunca misturo o treinamento dos cavalos. Eu faço primeiro ele aprender uma coisa para depois a outra, para não confundir ele. É a profissão que eu escolhi. E graças a Deus tem me dado alegria todos os dias, porque eu faço aquilo que eu gosto.